When we got sticks for real, we looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I came on my shed like a thousand tears. I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the race. All on the ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your legs. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young Betty Wiz. He was a part of the gang. No, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. Tem rodas, tem um volante, tem os bancos fixos e pronto, o que é que és que eu diga, meu? Vambora. Olha lá, como é que é? Queres já começar? Pronto, vamos lá. Não precisa olhar para a câmera, não vou entender. Queres que olhe para ti? Pronto, és lindo, tu. Já podemos? Pronto. Bom dia, malta. Caralho, olha para mim. Olha, foda-se, a sério. O que é que és que eu diga? Não tem nada a dizer, que anda chambrolho, mano. É normal. Ora bem, Golf 3 GTI, 16 válvulas, original motor, suspensão, está com uma suspensão TA com gestão airlift, V2, jantes OZ Signos, 8,5 à frente, 10 atrás. O que é que tem mais? Tem uma travagem da moda, 4 pistões à frente, travagem dupla atrás, travão de mão S3, travagem atrás maior, aqui umas óticas todas XPTO compradas no eBay, não, estou a brincar, dual round, lava faróis, estão a funcionar, atenção, isto é um GTI, por acaso o início não era para ser este carro, era para ser o Golf 3 castanho, que tu já conheces, que estava também mais ou menos assim, só que infelizmente tivemos que trocar e apareceu o negócio. Pronto, fizemos isto. Quis tentar ir um bocado pela diferença, por isso fui buscar um GTI original. Não quis alterações, já tive oportunidades de meter BR6, etc, etc, etc. Quis manter sempre a originalidade. 16 válvulas. O carro está a andar bem. Já esteve a fazer barulho, agora está todo original. Linha de escape toda original, toda nova. Pá, de resto, é o que está à vista. É coisinhas da moda, que é... O que é que posso dizer mais? Não mete água, com muitos GTIs. Este está tudo a funcionar. Ar-condicionado a funcionar. Edição 20 anos. E pronto, é isto. Volantezinho BBS, original também. Está estufado. Está. Rádiozinha de cassete estéril. Estás a ver? Vou virar na malhoa. E pronto, opa. Tentar sempre progredir pela originalidade. E manter o carro... mais original possível e ao meu gosto. Temos ali a mala também trabalhada, foi feita recentemente e eu pedi ao Marco da MR Garagem para fazer. Eu queria encher os pneus e tal, pronto. Também já tinha sido feita a primeira vez pela Piri Garagem, também foi um trabalho muito bem feito, mas infelizmente por falta de tempo e por falta dele também não estar cá, pedi a outra pessoa só para fazer os acabamentos. E pronto, opa, acho que é só isso. De resto, opa, está um carrozinho engraçado e está ao meu gosto. Não está ao gosto de mais ninguém, está ao meu gosto. Por isso, no início toda a gente, ah, as jantes vão ficar mal, opa, acho que ficou minimamente bem. Ficou diferente, partiu pela diferença. E pronto, opa, está fixe. Está dito? Está feito. Não, eu ia comprar da Norauto, mas... não encaixava com a travagem. Então é isso? 17. Não, está bem. O quê? Sim, as jantes são 17. Sim. E o tamanho das jantes? Eu se não estou em erro, acho que é 343 ou 347. É mesmo o máximo que eu consigo meter com a jante 17. Tanto é que ela foi trabalhada e foi um bocado até recuada. Porque senão estava sempre a bater nas jantes. Isto é um bocado complicado. Agora, se quiser fazer uma alteração de jantes, já experimentei algumas jantes e batem sempre na travagem, tanto à frente como atrás. Isto é, se quiser meter outro tipo de jantes, tem que ser um pouco trabalhado para conseguir encaixar. Como a travagem é bastante grande, ou bate, neste caso, na pinça, ou então a jante tipo, não fica bem centrada com o carro. É um bocado complicado. Por isso é que isto foi tudo feito à medida, foi tudo feito na MR Garagem. Foram eles que me aplicaram tanto à frente como atrás, foram eles que deram a opinião para fazer isto e acho que foi bem concedido, ficou a travar bem. No início tivemos bastantes problemas porque o carro tinha bastante poder de travagem e o carro andava quase sempre a sair traseira,
Isto houve lá um problema, que até foi o Marco que descobriu, por causa dos compensadores, estás a perceber? Ele tinha muita poder de travagem atrás, por causa de quando tu estancavas, o servofreio não conseguia fazer a repartição da travagem da frente com a de trás. E ele teve que andar ali a inventar e tudo, pronto, ficou espetacular. Tanto é que se precisares mesmo de meter o pé, ele consegue acompanhar a travagem. Antigamente não, tu punhas, ele estancava mesmo, tinha bastante poder de travagem, até era perigoso andar assim. Pronto. E atrás, opa, não sei bem a medida, mas acho que é 320 e tal, uma coisa assim qualquer. Não sei muito bem o que é. A medida dos pneus atrás, estamos com 215, 35, 17. Não é muito comum ver nos Golfos 3. Toda a gente diz que ia bater ou que ia ser muito grande, opa, é a medida que está. À frente tenho 195, 35, 17. Opa, acho que encaixa bem, o carro consegue baixar todo, pousa mesmo, conforme se consegue ver, consegue pousar. Mesmo pousa no chão, conforme está. Opa, e acho que agora é tentar manter um bocado a originalidade do carro para não andar a fazer muitas invenções. Acho que chegas a um ponto, quanto mais inventas, vais começar a estragar o carro. Opa, tenho umas coisitas ou outras que ainda vou meter, ou vou fazer, mas nada de dizer, ei, o carro está completamente diferente, percebes? É só mesmo para tentar encontrar algumas peças raras, originais Golf 3, que saíram noutros países, etc, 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 que é para continuar a manter o carro conforme ele está. Compreendes? É uma coisa assim. Tens mais alguma pergunta? Parece que estamos na polícia. Vamos ali comer um coração. É vindo de França.